próxima semana. Léo Fajardo devolveu de calcanhar, Vitinho cortou, penetrou na área, saiu o goleiro Vitinho, que golaço, pimba! Gol! E olha o contra-ataque do Banispa, William é lançado, vai pra cima do zagueiro, cortou Júnior, outro drible, perna esquerda, William, outra fita, vai fazer um golaço, William, pimba! Gol! Recebeu do Eloy, meia lua pra cima do Clepax, Washington vai fazer o golaço, limpou o goleiro, gol aberto, Washington, pimba! Gol! Washington! Golaço! Trabalhei com o Tite, trabalhei com o Muricy, Vanderlei, todos são maravilhosos, mas realmente, taticamente, o Vanderlei é o melhor de todos eles que eu trabalhei. Eu trabalhei com vários, né? Muricy, o próprio Vanderlei tá falando, João Santana, mas pra mim foi um dos melhores treinadores que eu peguei. Vanderlei não tinha pouco. Só ia concentrar os solteiros, certo? Só os solteiros. Eu casei em maio. Fui pro Corinthians em junho, em julho a mulher arrumou as malas. Eu falei, meu Jesus, não dá. E... Você acha que a democracia ajudou a isso? Ajudou. Quase eu caio, mano. Estar participando hoje dessa competição é uma satisfação e um orgulho muito grande, né? Com tantos craques, com pessoas aí que estão fazendo parte aí do cenário nacional, então muito bom para mim. Obrigado. O Tite foi meu treinador no Caxias, no começo dele como treinador, da carreira dele como treinador e o meu começo como jogador. Então, ele foi meu treinador e ali eu já fazia gols, era artilheiro no Caxias, mas ainda não dei aquela estourada para poder sair. E ele, quando chegou ao Caxias, um trabalho que ele fez me desenvolveu muito. E foi quando eu arranquei e aí eu saí pro Tite. Fui pro Tite. E é impressionante como o cara fica contagiado com essa competição. E um negócio muito profissional, os estádios, árbitros, FIFA e VAR, agora pronto. Aí... Inúmeros amigos que a gente faz aqui, e isso é o mais gostoso daqui. A gente adora futebol, a gente adora ser competitivo. Tem alguns jogadores às vezes que reclamam um pouquinho porque tá jogando na lateral ali. O bom da Copa é o seguinte, o cara sai, descansa e pode voltar. Então isso aí, o time está unido para isso aí. O Bilzão está tranquilo. Igual você falou, é o jogador mais experiente da nossa equipe. Você precisa ver a preleção dele dentro do vestiário, como que é que contagia todo mundo. Por pênalti decisivo, Danilo para cobrança na trave. Deixar tudo igual ou pro título do BH. Robson deu uma paradinha pra bola, Lalá terminou. Lalá vira herói. O BH é campeão aqui na Fonte Nova. Lançamento pro Gão, mano a mano, William André. No domínio, o Gão tirou o André. André insiste. Gão penetrou na área. Perna direita de lado pro Juninho. Fintou perna esquerda. Olhou pra área, levantou pro Gão. Vai ser um golaço. Pimba! Olha o lançamento pro Bilzão. Perna direita na bola, bateu cruzado. Pimba! Golaço! Mas o importante é praticar o esporte, ter a convivência de grandes amigos, conhecer novos amigos, né? E eu fico feliz de estar participando pela terceira vez. Como eu falei antes, parabenizar o Rogério e toda a sua equipe por essa grande organização, essa infraestrutura formidável que oferece às pessoas que vêm para curtir, para jogar. Então assim, a gente fica muito feliz de poder sempre estar participando. Para mim está sendo uma experiência muito boa, né? Tá convivendo aqui, tendo a oportunidade também de rever aí alguns companheiros, né? Que a gente teve a oportunidade de jogar juntos aí na época de profissional. Então para mim está sendo uma satisfação muito grande estar aqui hoje. A Copa AFIA está de parabéns. Pela primeira vez que eu vim, acho que eu vou voltar sempre, viu? É um campeonato muito importante, né? A Copa da AFIA cada vez está se formando melhor ainda, cada vez em um formato melhor. Um campeonato bem organizado da AFIA, está de parabéns a organização. E agora é amizade e alegria depois do jogo. Mas a equipe foi campeão, está de parabéns. Para mim foi um prazer participar dessa competição. Está de parabéns a Copa AFIA pelo esse torneio maravilhoso. Foi muito bom, eu já tinha participado uma vez. A organização do evento maravilhosa, vocês estão todos de parabéns. A verdade é que é muito legal porque você confraterniza, você vê muitos amigos, se intera com novas pessoas, com novos amigos, e acho que é um evento muito importante para divulgar o futebol e para que os amigos se reúnam em momentos de lazer também. Já participei duas vezes nesse evento, maravilhoso, bem organizado. Além do lazer, a gente vem jogar futebol, que é o que a gente mais gosta. Bem, a AFIA está de parabéns pelo trabalho que tem feito com atletas amadores, né, e numa idade avançada, mas de competição, né, isso é importante demais. Viemos agora da AFIA Portugal, agora estamos aqui na Bahia, um excelente trabalho, uma excelente estrutura, os campos de primeira qualidade, os atletas e o nível também de primeira qualidade, isso é muito bom para nós que ainda estamos com a idade avançada, mas que ainda estamos competindo. Bom, é sempre um prazer jogar esse campeonato da AFIA, já deve ser, acho que o quinto campeonato meu, né, André? Um evento maravilhoso, logística perfeita, a gente reencontra companheiros que jogamos juntos, que jogamos contra, muito bem organizado, maior prazer de estar aqui com vocês, agradecer ao Rogério, o Marçal, todos vocês aí que estão dando essa atenção e esse carinho de sempre. É a primeira vez que eu venho participar do desse evento da AFIA. Fiquei realmente espantado com a estrutura que é nos dada, desde o do aeroporto até o hotel, um trabalho do pessoal bem feito, né? Então a gente fica muito feliz de poder estar participando desse evento. A AFIA é o melhor campeonato do mundo, eu acho particularmente, porque eu já estou disputando do segundo. Se eu estou no segundo é porque é top, é o melhor. A AFIA é o melhor.